E aí, galera, olha só, hoje eu trouxe um tema aqui até engraçado, né? O porquê que a gente usa roupa tão colada para pedalar, né? Por exemplo, as camisas, as bermudas, os breteles. Por que, principalmente a camisa, ela tem que ser tão colada? E por que esse estilo nasceu? E qual a função da camisa de ciclismo? Hoje em dia, a camisa de ciclismo tem muita tecnologia que a gente praticamente nem vê. Bom, então hoje eu vou falar sobre principalmente a camisa de ciclismo. O quão importante é essa peça no nosso esporte, né? O quanto de tecnologia tem isso e o quanto isso sim ajuda a gente na hora de pedalar. Cada esporte tem o seu vestuário específico para a prática. O ciclismo, a gente tem a camisa, o bretelle, a bermuda. O surfista tem às vezes aquele macacão, né? Aquela roupa de mergulho que é impermeável para proteger do frio e de outras coisas. O mergulhador tem uma roupa específica. O jogador de futebol, o jogador de vôlei, o jogador de basquete, enfim. Vários esportes, todos eles têm a sua roupa específica. O ciclismo não é diferente. E no ciclismo, digo em ciclismo assim, mountain bike e o ciclismo de estrada, né, road bike. Mountain bike que eu digo mais voltado para a parte do cross country, que é o mais usual hoje em dia, o pessoal do estradão, o pessoal da trilha. Não tô falando do pessoal do trail e nem do enduro, nem do downhill. Já são roupas mais largas, outros tipos de proteções que eles usam. E hoje eu vou falar exclusivamente dessas camisas aqui, ó. Camisa que normalmente a gente vê por aí a galera pedalando na rua, no estradão, na trilha, etc. Mas enfim, Rafa, por que são tão coladas e qual que é a função dessa roupa ser tão colada? Bom, vamos lá. Primeiramente, essa roupa precisa ser praticamente como uma segunda pele no nosso corpo. Por isso que ela tem esses tecidos bem fininhos e ela é bem levinha. Outra função, ela precisa ser colada porque a gente tem três bolsos atrás, onde a gente leva várias coisas. Imagine se ela fosse uma camisa como essa, né? Uma camisa assim mais larga, né? Uma camisa casual. E ela tivesse os bolsos. Imagina que você colocasse as coisas, como é que não ia ficar ali tudo balançando e até perder as coisas, sem contar que esteticamente ia ficar horrível, né? E também ia incomodar para pedalar. Terceira função, e não menos importante, claro, para os prós, para as pessoas que visam muito a performance, qualquer perda de tempo ali faz muita diferença, mas para nós, meros mortais, não, que é a aerodinâmica. Imagina só essa camisa aqui, ó, batendo com o vento. Isso aqui, logicamente, que atrapalha um pouco. A camisa justinha, coladinha, não atrapalha nesse quesito. E o que eu disse de tecnologia, a gente praticamente não consegue enxergar olho nu. Só algumas coisas, como tecido diferente, uma costura mais requintada e tudo mais. Mas tem algumas outras coisas, por exemplo, o tecido. Como, por exemplo, essa camisa do pessoal da AR. A AR é o nosso fornecedor oficial de roupas para ciclismo aqui do canal. Eles que estão fazendo todas as nossas peças agora, atualmente, e também para 2021. Por exemplo, essa camisa aqui, ela tem tratamento contra raios ultravioletas, ou seja, ela é uma camisa 50 UV50+. Mas que diacho de UV50+ é esse? Ela protege, ela tem um tratamento tecido, onde ela protege até 98% contra os raios ultravioleta A e raio ultravioleta B, UVA e UVB. Ou seja, ela vai te proteger contra queimadura, contra sol forte, tudo mais, e você vai ficar com uma sensação boa. Lembra quando você foi na praia? Você já deve ter ido na praia quando era criança, tomou aquele solão e ficou todo vermelho? Pois é, esses são os raios ultravioletas e eles fazem isso. E o tratamento UV serve para isso na camisa de ciclismo. Como a gente pedala muito tempo no sol, a camisa precisa nos proteger disso também. Além disso, a camisa precisa ser confortável. Ela precisa ser um pouquinho apertada, né? Lógico, mas ela tem que ser confortável, tem que ter mobilidade, porque a gente no ciclismo está sempre movimentando. A gente pedala em pé, pedala sentado, tá assim, tá mais em pé, tira a mão do guidão, pega uma coisa aqui, pega uma coisa ali. Então ela precisa ter mobilidade. E por isso que a maioria dessas camisas tem mais de um tecido, né? Então, por exemplo, tem um tecido diferente nas costas, um tecido diferente na frente, um tecido diferente nos bolsos, nas laterais e nas mangas. Então, se você for contar, são praticamente 5 tecidos, 5 cortes, 5 diferentes tipos numa camisa só. Sem contar que esses tecidos precisam ser elásticos, né? Precisam ter elasticidade, não como o algodão que não estica tanto. Ela precisa ter
um outro componente no tecido, por exemplo, o elastano, que é onde dá essa mobilidade. Então, quando eu disse sobre tecnologia, a gente praticamente não vê, é que assim, existe muita coisa por trás de uma camisa. Não é só a estética, né, que a gente precisa ver. A gente precisa ver tudo. Se ela tem, por exemplo, um tecido respirável na lateral, que nem essa aqui, ela tem uma tela na lateral, onde escorre, né, digamos assim, o suor, e o suor dissipa. Ela precisa ter uma respirabilidade. O que, que é isso? É quando o suor seca mais rápido, né? A gente sua bastante, transpira bastante e precisa ser respirável. Então ela precisa dissipar o suor. Confortável e precisa ser elástica, né? Precisa ter maleabilidade, mobilidade. Então, uma camisa tem muito mais do que simplesmente um corte, um tecido e uma costura. Sem contar que os bolsos precisam ser bem ajustadinhos, senão as paradas aqui fica tudo molenga, fica tudo caindo. E agora eu vou dar dica do que você vai levar no seu bolso aí, nos bolsos da camisa. Vejo muita gente levando um montão de coisa e não sabe distribuir esse peso, né? Tanto na bike, tanto na mochila, se você pedala de mochila, ou nos bolsos. Nos bolsos, galera, evite levar, por exemplo, a bomba, evite levar a câmera, evite levar ferramentas. Essas coisas, além de ser pesadas, né, elas podem te machucar se você levar um tombo. Então evite levar essas coisas nos bolsos da camisa. Leva, por exemplo, comida. Leva a barra de cereal, leva o gel, leva um pãozinho ali com geleia. Leva o celular, né, caso de emergência e tudo mais, para tirar aquela fotinho, selfie e tal. Mas evita levar as ferramentas. Coloca essas ferramentas na bike, por isso que existe o wrap. Ou também leva na mochila de hidratação, por isso que existe a mochila. Então, leva coisas mais leves no bolso da camisa. E também que sejam fáceis de pegar, fáceis de abrir. Não vem levar uma embalagem complicada e abrir na hora do pedal, que vai perigoso tomar um capote aí. Outra coisa, e mais importante ainda, essa coisa é mais importante. Não deixa o teu lixo no meio do rolê, não joga na estrada, não joga na trilha. Os bolsos também são lixos. Ou seja, come ali o teu gelzinho, come a tua bolachinha e põe o lixo no bolso. A hora que você chega na tua casa, você descarta ali no reciclável e não vai fazer porqueira e não vai jogar o lixo no meio do rolê. Beleza, acho que é isso. Um papo bem simples sobre as camisas e sobre o que tem por trás desses nossos mantos aqui. Beleza? Se você gostou, não deixe de dar o like. Pessoal da R, valeu demais pela confecção. Em breve a gente vai ter as nossas camisas. Fique ligado, está demorando um pouco, mas vai valer muito a pena. Os caras da R estão aqui embaixo, o link deles, o site deles, se vocês quiserem conhecer, Instagram e tudo mais. Valeu demais, muito obrigado. Bom final de semana para todo mundo. Fui!